Uma cena impressionante chocou pacientes, frequentadores, funcionários da unidade de pronto atendimento lá em Águas Lindas, gente. O médico Pablo Henrique Leal, ele foi agredido pelo acompanhante de uma paciente após essa mulher, infelizmente, ter uma parada cardíaca e morrer. Esse homem revoltado com a morte dessa mulher partiu para cima do médico, desferiu mais de 5 socos na cara dele, ferindo esse médico na altura do rosto, do olho, do supercílio, uma cena que chocou a todos, né? Segundo esse homem, que estava completamente descontrolado, houve negligência médica, houve erro médico e por isso essa mulher morreu. O caso foi parar na delegacia de Águas Lindas de Goiás. O próprio médico Pablo Henrique Leal se justificou dizendo que ele estava lá no plantão e ela apresentava muitas dores, foi medicada, mas o diagnóstico ali não era algo que assustasse ou preocupasse, só que no momento que ela foi liberada, ela sofreu uma parada cardiorrespiratória. Inclusive o Conselho de Medicina do Estado de Goiás se manifestou dizendo que nada justifica a violência, que é inadmissível essa agressão contra a categoria dentro do hospital, pessoas que estão lá para salvar a vida de todos e acabam sendo agredidos violentamente desse jeito. E claro, é um caso que impressiona e o jornalismo da Record acompanha de perto. E a gente vai